Aí estamos no ar, hein? Ei. Salve, rapaziada, boa noite aí para vocês. Mais um Resenha PVT no ar. Hoje com mais outra grande figura aí da nossa luta. Hoje um grande ícone do karatê e do kickboxing nacional. Glauber Feitosa, prazer te receber aqui, Glauber. Prazer. Grande prazer, Marcelo, Gleidson, todo mundo aí que tá acompanhando. Vamos que vamos. Vamos contar a tua história, vamos relembrar a tua história aqui. Legal. Legal. Deixa eu só dar um recado, Alonso, pra galera, cara, que tá assistindo a gente. A gente só tá fazendo um teste aqui. Fazendo um teste não, né? A transmissão já tá no ar. A gente só teve um pequeno probleminha ali antes de conectar. Então, pô, pedir pra galera avisar aí se tá tudo certo, se tá com problema de áudio, enfim. Aparentemente, pra gente aqui tá ótimo. Mas qualquer probleminha, a galera avisar aí que a gente tenta corrigir. Vamos nessa. Deixa eu dar um F5 aqui, ver se entra para mim o vídeo. Deixa eu ver. Tá no ar, tá no ar. Daqui a pouco eu vejo aí. Mas então, vamos começar, Glauber. Vamos localizar a galera, como é que você tá hoje, né? Pô, a gente acompanhou o teu trabalho. Pô, você é um cara que já foi campeão do K1, pô, tem uma história impressionante no Karatê Kyokushin, né? E também depois militou como treinador de MMA com Cigano, Vitor, Shogun. E como é que está hoje? Hoje em dia, quem quiser treinar com você, como é que está a tua rotina hoje em dia? Bom, então, dando aula todo dia, né? Então, eu tenho a minha academia aqui em Curitiba, né? Comecei a dar aulas de Karatê Kyokushin aqui em Curitiba, né? E kickboxing Ichigeki também, né? Aproveitando aí toda essa bagagem aí que a gente ganhou durante os anos, né? Então, faz 2 anos só que eu tô aqui em Curitiba, né? Mas já dá para começar a formar um pessoalzinho no karatê, né? E no kickboxing, assim, mas ainda envolvido um pouquinho mais ainda no MMA, né? Então, hoje, por exemplo, eu tô treinando, a gente está ajudando aí o Goichi. Não sei se você conhece, o Goichi Não, Yamauchi. Augusto, lógico, poxa Isso, vida. ele vai ter luta agora, dia 4 de outubro, no Bellator 229, se eu não me engano. Né? Então, ele luta agora, já tá chegando, já tá na fase já bem de definição mesmo aí de tudo. Né? Então, tô dando uma ajudinha aí pro Goichi também. Quer dizer, você é do interior de São Paulo, né? E aí foi para Curitiba para ajudar o Shogun, desde então se adaptou bem e resolveu ficar. Então, o que aconteceu assim, eu sou do ABC Paulista, né? Nascido em Santo André, ABC, e criado em São Bernardo do Campo, né? Ali, zona metropolitana ali de São Paulo. E o que acontece? Nos meus anos de Japão, eu conheci a minha curitibana. Ah, tá. Aí conheci a curitibana lá, né? E aí a gente, quando depois que eu parei de lutar e tudo mais, a gente veio assim para Curitiba. E um amigo em comum, rapaz, eu conheço o Shogun e tal, falei pro Shogun que você tá vindo para Curitiba, ele falou, não, traz ele aqui. E aí que a gente começou, através de um amigo nosso lá, e aí eu fui lá na época era o DL, né? Aí conheci a galera toda lá e a gente começou a amizade ali. Bacana, Gleidson. Ô, Glauber, você falou desse período que você morou no Japão, cara. Quanto tempo foi? E como é que era essa vida lá no Japão? Então, assim, residente foram quase 5 anos, residente mesmo, né? Se eu for pegar a primeira vez que fui para o Japão até o final da minha carreira no K1, deram 14 anos, né? Só que aí no começo era muito ida e vinda, principalmente no começo do K1. Treinava nos Estados Unidos, então morava aqui no Brasil, aí ficava nesse triângulo, nessa viagem toda. Fazia a preparação nos Estados Unidos, a gente começou a fazer ali com o Morris Smith, né? E dali lutava no Japão. Só que depois de um tempo, não, vamos fazer a nossa base no Japão mesmo e ficar por lá, né? Principalmente depois que eu encerrei os mundiais de Kyokushin, né? Que eu aposentei dos mundiais, que aí que eu fui para o Japão. Aí deu quase 5 anos, deu 4 anos e alguma coisinha. Pô, bacana. Antes da gente entrar na tua história, eu quero começar desde os teus 11 anos, né, quando você começou a treinar Kyokushin, levou a família inteira. Mas antes de entrar, eu queria passar por essa tua experiência como treinador de MMA, Glauber. Assim, você treinou inicialmente o Shogun, depois
Vitor e Cigano. Fala um pouquinho para a gente como que foi essa, como foi passar a tua experiência, né, da luta em pé para esses caras que lutam MMA e como foi treinar esses três grandes ícones do esporte. Então são três campeões aí, três ícones, como você falou. Assim, você tem que ter a ciência que você chega, né? Eu por exemplo, né, a minha grande, o grande trunfo é usar a perna, né? Eu sou um chutador mesmo, assim de base de criação e tudo. Então você pegar o pessoal e passar um pouco dessa aumentar o repertório de chute, melhorar o chute do pessoal, tanto ofensiva como defensivamente também, né? E quando todos os três, quando você chega, você já pega um campeão já. O cara já tem uma personalidade criada, formada, ele já tem um jeito de lutar. Você tem que chegar e adicionar alguma coisa nele, né? Não vou chegar lá e, ah, não, você agora tem que fazer assim. Não tem como. O jeito dele é o jeito dele, é a técnica dele, é o jeito que ele se porta. Então, tem que chegar lá e moldar. Ó, dá para colocar chute também. Esse chute entra, quando você pega um cigano que tem um baita boxe, você vai lá, ó, quando o cara, você colocou a mão, o cara andou para trás, aí é só chance de você colocar um chute também. Isso pode acrescentar no seu repertório. Os outros também. Você vê o Vitor, né? O Vitor pegou uma fase excelente, estava nocauteando geral assim com chute, né? Porque ele soube encaixar o chute no momento que ele podia mesmo. Você vê a importância disso que você está falando na própria luta do Justin Gaethje. Não sei se você viu o último final de semana com o Cerrone, né? Quer dizer, ele usando o chute. Eu estava vendo até a análise do Vitor Miranda, muito legal, que ele faz semanalmente para o site do UFC. Eu vi um que eu gostei muito. É excelente, colocando exatamente isso, né? Que com os low kicks ele conseguiu quer dizer, surpreendeu o Cerrone, que é superior a ele. Inclusive, já tinha nocauteado ele, eles treinavam juntos, Sim. já tinha nocauteado ele no treino, e ele conseguiu ali com os low kicks abrir o caminho para entrar aquela mão que definiu a luta. Exatamente isso que você falou, né? Trabalhando os low kicks e muitas fintas também. Então, às vezes você fala, pô, mas um low kick, um chute na perna. Cara, chute na perna é muito importante. Você saber colocar no momento certo. Como contra-ataque mesmo, você não precisa começar a sequência com o low, mas como contra-ataque, assim, tudo, Marcelo, se resume em controle da luta. Eu tenho que ter controle. Eu tenho que entrar ali no. Na minha época era ringue, hoje é octógono, você tem que entrar, você tem que sentir bem lá dentro. Você tem que entrar e falar, não, aqui quem manda sou eu tenho controle disso aqui. Uma vez que o cara vem para cima, você fica perdido, é complicado. Então, o chute é assim, né? Para quem não é chutador, que nem o Goit hoje. O Goit é um cara que tem um chão incrível, né? Tem um jiu-jitsu, é a base dele. Então, vamos colocar um chute para te ajudar, para você poder encostar, para você poder, de repente, contragolpear, você ter uma segurança melhor em pé, você se sentir mais confortável em pé, né? Então, eu penso dessa maneira. O Glauber. Gleidson estava até falando, né, Gleidson, do chute do Glauber, que é conhecido mundialmente, né? É Sim. famoso principalmente lá no K1, né? O Pô, Glauber, até hoje hoje eu coloquei, né, fazendo uma propagandazinha ali no Instagram. Aí tem uma foto que vocês colocaram também ali no ali fazendo a chamadinha, eu chutando e o Rusty defendendo, né? Aí eu compartilhei, aí o Rusty entrou lá e falou: "Ah, eu lembro disso aí, eu lembro defendendo o Glauber Kick, né? O chute do Glauber". Então meio que já ficou meio que até marcadinho. É lógico que a gente teve inúmeros, né, karatecas e outros, até de outras artes mesmo, que já faziam esse chute, mas eu consegui aliar esse chute comigo, assim, com o meu nome, né? O Leonardo Nelson até falando aqui, ó, a galera de Curitiba e região, venham treinar na academia do Sensei Glauber, top! Onde que é, Sensei? Vamos aproveitar até a chamada do Léo aí para a gente Beleza, fazer a então. chamada oficial. Ótimo. Então, bairro Boa Vista, Rua Estados Unidos, 1881. Né? Para ficar bem facinho, põe lá glaubefeitosa.com.br, é meu site. Entra lá que tem um site, tem foto, horário, endereço, tá tudo lá. Aí fica fácil. E aí, a terra do Muay Thai, né, professor? Muita gente aí. E o cara tem o Muay Thai, impressionante como se complementam, né? É impressionante. Justo. Eu tenho, assim, até um outro atleta de MMA, que ele é da Evolução Thai, né? Evolução. Então, eu tenho muitos amigos aqui em Curitiba.
o André Dida, é, vários ali, né? Lógico, do Shogun, do Ninja, de todo mundo. O Dida, da época lá da UDL. O Cristiano Frolich, né? Ele também luta. Lutou recentemente no Rising, lá no Japão. Fez uma luta lá. E ele veio treinar karatê comigo, treinar karatê mesmo. Ele buscou, não, quero aprender a bater sem luva. Eu falei, cara, é muito importante saber bater sem luva. Porque, gente, às vezes, o pessoal da MMA, o pessoal luta com aquela luva fininha, ela cortada nos dedos, e você fecha a mão. O karatê, a gente não usa nada na mão. Você faz aquela trocação franca sem nada na mão. E você aprende a bater sem luva. Eu acho excelente, assim. E ele tá adorando, o Cristiano. Grande abraço, Cristiano. Ô, Alonso, deixa eu só fazer uma pergunta para o Glauber, cara. Eu lembro que eu estava na luta do Glauber, a luta do Cigano com o Frank Mir, o Glauber era treinador dele na época. Uhum. Aí, só pegando o gancho da questão do chute que você me falou, aí eu lembro que eu fiz uma entrevista contigo lá, eu perguntei para você, pô, tem lutador, na época era o Anderson, né, que baixa a guarda na hora de lutar, que você deve fazer nesse momento? Você lembra a resposta que você me deu? E explica aí para a galera. Eu lembro, assim, putz, agora você pegou, eu lembro desse dia, assim, eu não lembro exatamente, não, mas então assim... Então, vou te falar o que que é, você explica. Você falou, chuta as pernas do cara. É lógico. O low, né, então, assim, quando, né, a gente sabe, eu treinava com um cara muito perigoso de mão e que ele gostava de abaixar a mão também, o Ray Cefo. Né? Hoje lá do PFL, né? Do Professional Fighters League, né? Então a gente treinou 10 anos junto, muito tempo junto a gente treinou. Ele é um cara que abaixava a mão, e ele abaixar a mão, você não vai bater na cabeça dele, porque ele tá esperando, ele quer que você bate lá. Então vai nas pernas, a perna não sai, a cabeça mexe, a cabeça vai para trás, a perna fica. Então despega as pernas. Uma vez que ele parou de andar, aí você pode ir em cima. Mas bate nas pernas, no tronco, pode até lá no meio. Mas bater a cabeça é onde é exatamente o que ele está querendo. Eu penso assim. Bacana. Tem até uma pergunta aqui, né, Gleidson? Vamos aproveitar aqui a participação da galera. Né? O Eduardo M., deve ser de algum país espanhola, né? Generação de Ouro, los vi en un sudamericano em Montevideo, filho Feitosa, e uma exibição de Ademir da Costa. Já vamos falar da Ademir também. Mas a pergunta que eu te fazer é o seguinte: o Gustavo César, ele pergunta por que só o Peter Arts conseguiu ser bem sucedido contra o Sam Schilt, enquanto várias lendas como você, Glaube, Lebane, Pust, Cefo e etc. falharam. Olha assim, o Semi é um cara complicado, né? Muito grande e muito eficiente naquele jogo. Às vezes um jogo simples, mas às vezes eu acredito, às vezes um jogo simples sendo praticado de forma, né, com excelência, ele se torna muito efetivo, como era o jogo do Semi. Né? Às vezes o pessoal, mas luta feia e tal, mas pô, o cara varreu, né? O cara lutou, ganhou, campeão indiscutível. Mas assim, o Peter, né? Se eu não me engano, aquela luta lá que o Peter botou um ritmo e ganhou do Semi, o K1 ele tinha restringido o joelho. E você tirar o joelho de um gigante daquele lá, ele não podia dar joelhada, né? E aí complica. É lógico, para a gente, principalmente para mim, eu sou da trocação bem curta. O Kyokushin ele tem uma trocação muito curta, é muito efetivo nisso. Você tirar um joelho do homem de 2,02 metros, eu vou para dentro dele com muito mais tranquilidade, né? Mas na minha época, por exemplo, quando a gente comecei o cão em 98, naquela época era liberado, era clinch e manda quantos joelhos for. Depois, uns anos, chegou o Boacal no K1 Max, e destruiu o Masato, que era o herói local ali do K1 Max, e o Semi chegou nos pesados lá em cima, também joelhando, né? E aí o K1 restringiu. O K1 falou, agora só pode uma joelhada por clinch. Eu, independente, né? A gente pegou a fase áurea do negócio,
Cara, não tem que restringir nada. A gente tem que ir lá e buscar a vitória em cima do cara. Não tem que tirar nada. Vamos para cima. A gente tem que criar alternativa e se virar e ir para cima. Mas o Caon fez isso na época. Mesmo assim, o Semi continuou dominante. Né? Teve um que derrubou o Semi, que foi o Badahari. Mas não era Caon, era o Showtime. Era o It Showtime. O Badahari nocauteou o Semi. Se não me engano, foi com o diretão. Mas todo mundo penou na mão do Semi. E depois, naquele último, a última luta acho que do Semi com o Peter, aí já não podia mais nem joelho. Aí o Peter foi para agora, eu vou para cima. Né? Então, muita gente queria estar ali no lugar do Peter ali e falar, meu Deus, deixa eu bater no cara sem poder joelhado também. Mas, assim, sim, é lógico, sem tirar o mérito, o Peter, lenda, né? O cara que eu, putz, é, fãzão dele, considero demais, guerreiraço, né? Se eu não me engano, ele foi o único lutador em estar em todos os GPs, desde o comecinho, lá em 93 até o final. Então, é um cara que merece todo o respeito. Aqui, ó, o Adriano de Mello lembrando também o seguinte, ó, mas o Glauber foi o primeiro a chutar a cabeça do Sam Shield. É, então. Bateu na trave, literalmente, né? Bateu na trave, lá, quase foi gol, mas não foi. Né? Teve gente na época que falou, não, mas foi knockdown. Né? Teve até o treinador do Peter, a gente estava falando do Peter, foi o mestre lá, o Tom Hayink, né? Ele falou, não, mas no outro dia ele falou, você deu knockdown, tinha que ter aberto contagem. Falei, pô, mas olhando depois, ele não chegou a colocar a mão no chão. Ele foi para trás, bateu na corda e subiu de novo. Já subiu consciente. Se ele toca uma luva no chão, sim, era knockdown. Mas acho que eu concordo com a marcação ali que não foi, mas bateu na trave, né? Ó, outra participação aqui, né, Gleitson? Fernando Capelli, grande Fernando Capelli. Grande abraço para o meu mestre. Gostaria de saber a opinião do Glauber sobre essa geração atual de pesos pesados do kickboxing. Rapaz, eu ia te fazer, então, o Capelli já matou a pergunta que eu ia fazer na frente também. É, então, o Fernando, né? Conhece muito. Ponto, treinamos Kyokushin, né? O Fernando, grande amigo, parceirão. Então, dessa turma nova, eu estava até vendo um pouquinho da luta hoje do Guto, né? Do Guto Inocente, do Felipe Michelete, né? E gostei bastante do Felipe. O Guto, ele solta bastante chute, o que eu gosto, né? Às vezes aquele chute, ele tem aquele chute rodado que já nocauteou, já virou até marca, né? Então, o pessoal que chuta bastante, eu gosto, né? Quando você coloca repertório, coloca variação, eu gosto bastante, né? E estamos no aguardo aí, assim, a gente está falando dessa nova geração, mas é uma lutaça aí, né? Que é o Rico Verhoeven com o Badahari aí, acho que no fim do ano. Segunda, né? Segunda lua. A primeira terminou meio estranha ali, né? O que você acha? Qual é o teu prognóstico? Você que já lutou com o Badahari. Bom, você lutou, eu estava olhando aqui, né? Você lutou com Andy Hug, Badahari, Mike Bernardo, Semi Schilt, Ernesto Rust, Overeem e Peter Hart. Pô, é o que você falou, né? A fase áurea. Põe aí na lista. Mirko Krokop também. Overeem, Sheik Kongo. Então, eu não lutei, quer ver, dessa, né, dessa galera old school ali do K1, não lutei com... Bom, não lutei com o Mark Hunt, não lutei com o Jerome Lebana. Acho que o resto, meu amigo... E o Sefu, que a gente era parceirão junto, né? Treinava junto. Mas o resto, acho que foi todo mundo. Né? Mas então, voltando à pergunta, é sobre o Badahari. Perdão, Badahari e o Van Hoven, como você vê? Depois eu quero te perguntar mais sobre essas lendas aí, algumas lutas que você fez com eles, mas vamos para essa do presente. Bom, então, eu acho assim, o Verhoeven, né, o Rico, ele eu acho que ele tem um pouquinho de vantagem, eu acredito, né? Pelo estilo de luta dele, não é um cara assim, muito emotivo, ele é um cara que já começa e mantém aquela linha dele, né? O Badahari, por outro lado, já é aquele cara que, de repente, ele explode, ele sobe, ele faz. São duas linhas totalmente diferentes, né? Eu acho que
a frieza do Rico pode levar vantagem nesse sentido, né? Da mesma maneira que o Remy Bojanski levava muita vantagem em cima do Badahari nessa questão. Eu fui um cara que eu não soube, por exemplo, eu não tive essa ciência no momento de às vezes é, o Badahari ele precisa ser, é uma luta que você tem que ir devagarzinho e construindo. Se você chegar lá e for pro fight com ele, é muito difícil. Ele é um cara muito longo, muito explosivo. Assim, eu posso te falar, Marcelo, de todo mundo que eu lutei aí, que você falou vários, acho que o mais perigoso para mim foi o Badahari. É um cara que eu olhei assim, falei, mano, é muita arma, é muita condição, é muita técnica assim, envolvida ali. Mas faltando um pouco aqui, né? Um pouco de tranquilidade, um pouco de frieza mesmo. Né? É difícil achar aquele cara 100% em tudo, né? Mas acho que falta um pouco disso para o Badahari. Eu não sei hoje, agora está mais rodado, está com muita mais experiência, ele pode complicar para o Rico. Eu acho o Rico um pouco mais à frente ainda. É, o Capelli está até dizendo aqui que já parece, já está marcado, né? O Rico, o Badahari no Glory Collision, 21 do 12. Lutaça, sair, porra. E o que é legal dessa luta, né? A pilha que ela gera, né? O Badahari tem essa coisa meio do trash talker, do vilãozão, né? E ele leva aquela torcida dele, pô, os caras são. Parece torcida de futebol, né, rapaz? Impressionado dessa luta dele com o Rico. É, então, encarna, né? Eu acho que ele contagia todo mundo que segue ele ali. Então, fica todo mundo pilhado do mesmo jeito. Então, pra gente que vai assistir, é excelente, né? É, assim, é um trash talk, mas você fica doido para ver o que vai acontecer, né? Aproveitando até, né, Gleison, seguindo, só voltando um pouquinho, um grande nome do kickboxing hoje está se destacando no MMA, principalmente no UFC, que é o Israel Adesanya, né? E eu queria te perguntar como é que você vê, você acha que ele é favorito na disputa com o campeão? Como é que você vê o Adesanya no MMA? O Adesanya, então, qual foi a luta que eu vi dele agora recente, rapaz? Foi a dele com o Anderson, né? Não faz muito tempo a dele com o Anderson, né? Não. Né? Não faz muito tempo. É um cara perigoso, assim, a gente sabe que, né, ele é um cara que dá para ver que ele se inspira muito no Anderson, tá? Mas assim, eu não ele tem que tomar cuidado, né? Acho que você fazer, desde que seja tudo, é aquela firulinha, mas com objetivo, para entrar, para você agredir mesmo, né? Para você de repente desestabilizar, mas porque existe um limite muito tênue, né? É uma linha muito fina aí de você trazer o cara para o seu jogo, tirar, você desestabilizar ele, né? Para você de passar dessa linha e já ser desrespeitoso, né? Que às vezes você acaba ganhando muito contrário, muito torcida contra. E eu pelo menos eu acredito muito nisso. Uma vez que você, que a grande maioria torce contra você, é complicado, né? Então, assim, é um cara novo, tem muito talento. Eu acho que pode complicar bastante, né? E esses caras que sobram em pé, né, como ele, como era o Anderson assim, na sua melhor fase, né, que consiga trazer o jiu-jitsu junto, o wrestling junto, para ter essa tranquilidade para trocar em cima, né? Uma vez que ele conseguir equilibrar um pouquinho, não vai conseguir jogar igual, mas conseguir equilibrar um pouquinho, pelo menos o wrestling junto, para se manter bem tranquilamente em pé, é muito perigoso. Você acha que ele é favorito contra o Whittaker ou você considera o campeão favorito? Rapaz, eu preciso... para ser sincero, eu preciso ver melhor o Whittaker. O Whittaker, né? Né? Então, eu preciso ver melhor o Whittaker. Né? Eu acho que é um pouco difícil hoje. Né? Uma coisa que eu sei, o campeão, ele cria... Depende muito, né? Mas o campeão, ele tem uma vantagenzinha, dependendo do campeão. Tem campeão que sabe usar muito isso, né? O fator, você tem que vir aqui pegar o que eu tenho, não eu ir lá e dar para você o que eu tenho, né? Tem muito campeão que o Saint-Pierre era mestre nisso,
Né? Você quer vir, você tem que vir aqui pegar. Mas para chegar nele era muito difícil. Então, uma vez que o campeão consegue colocar esse escudo nele, ele tem muita vantagem. É, aproveitando até, né, Gleison, a gente falou com o Zorello aqui, a gente fez uma resenha com o Paulo Zorello, e eu fiquei bem impressionado com os comentários que ele fez sobre o Poatan. Falou que o Poatan, ele realmente é um cara acima da média, é um cara muito impressionante. Inclusive, o Poatan venceu o Adesanya já, né? E o Zorello estava até apostando, né, Gleison, no Poatan no MMA. O que você acha da técnica, você como, né, boxer, como lenda aí do esporte, o que você acha do Poatan aí, então, no kickboxing e as possibilidades dele no MMA? Então, o Poatan, rapaz, a gente estava comentando, né, do Guto, do Miguel, mas acabou fugindo. Mas para mim, acho que hoje o grande nome da trocação brasileira é o Poatan mesmo. Não tem, né, ele realmente está no nível acima. Né? É, o pouco que eu vi dele já, ele tem uma segurança, assim, uma coisa que eu gosto muito é encaixe de golpe, tanto de mão quanto de perna, aquela, né, sabe botar o golpe no momento certo, né? Se ele aí volta aquela que você tá falando, se algum dia ele almejar entrar no MMA, cara, treine muito wrestling, né? Treine um bom jiu-jitsu, né? Faça um bom jiu-jitsu, mas eu acho que o wrestling que é aquilo que acho que o... Define onde a luta vai ficar, né? É, você tem você dominando essa, né, o wrestling, você consegue escolher um pouquinho, né? Ah, eu quero manter em pé, eu quero ir pro chão, né? E um striker, eu de striker, às vezes eu vou fazer sparring brincando com o pessoal lá, no, né, antigamente... É um desespero. Se você não tem wrestling, meu amigo, os caras te põem no chão e não tem o que você fazer. Né? Então, acho que tem que investir no wrestling. Agora, o Poatan, realmente, ele enche os olhos. Né? Concordo 100% com o Zorello. Para mim, acho que hoje ele é o grande nome, né, da trocação aí brasileira, nesse, né, juntar Muay Thai e kickboxing. Né? Realmente, ele está de parabéns. Gente, O Glauber, só a gente estava falando do K1, né, cara? Aí eu lembrei aqui, para a galera que acompanha aquela geração, por exemplo, no caso do UFC e do Pride, todo mundo vai falar que não existe mais evento, nunca mais vai existir um evento como o Pride. Para a galera que vê o Glory hoje, por exemplo, é fã, como é que você compara com o K1? Você acha que vai existir um evento como o K1, era da tua época? Ou o Glory já está num ótimo nível e quem fala isso é mais saudosista e tal? Não, não sei, assim, eu sempre encontro pessoas falando nesse sentido. Ah, não vai ter igual. Realmente não vai ter igual. Acho que as coisas elas vão mudando, elas vão alternando. É igual o pessoal do futebol, os anos 70, a seleção tal, aquela, outra geração. As coisas mudam realmente. Mas assim, para juntar aquela aura que tinha, o K1, eu morava lá no Japão, eu via o K1, o Pride, era uma coisa impressionante. Não é só a geração, que era uma geração abençoada, de muito nome, eu não sei nem dizer, eu não quero comparar, mas era todo muito, o pessoal todo muito equilibrado ali. Então, quando você põe vários lutadores, né, de um mesmo nível, né, parecido o nível, uma hora é um que cai, outra hora é outro que derruba, e outro cai, outro levanta e nocauteia o outro. Fica aquela coisa, é emocionante pra caramba de ver. Juntando com aquele público japonês daquela época, para aquele momento, né, da vida ali, de tudo, criou-se aquela aura toda, tanto de K1 quanto de Pride. Né? É difícil. Né? Hoje você vê o Glory, são eventos, né, tem na Europa, tem no... Acho que fizeram no Japão também. Né, mas já muda um pouco, já sai daquele glamour que tinha na época. Pode até hoje, você pega um Rico, o próprio Badahari, são os caras top, muito top, assim, cara que se botar naquela época, de repente poderia ser campeão também. O Badahari não foi por detalhes, né? Então, mas assim, para juntar de novo aquilo que teve, eu acho que não dá. Né? Vai ser criado uma outra atmosfera. E aí uma outra geração, ou essa mesma geração que está aqui, mas é uma atmosfera geral, não só de geração, mas de público, de evento, de tudo. Tá, pô, só pra, assim, eu fui, assim, a gente, K1 eu estava direto, né? K1
Macau, a gente estava direto. A gente já sabia como é que era. Pride, eu assisti um só, né, porque eu morei lá. Né, e foi um baita Pride, assim, que eu fui lá assistir. Então, a gente treinava junto ali, eu e o Ray Sefu. O Ray chegou, vamos, eu tenho ingresso para um Pride, vamos lá? Falei, peraí, né, vamos ver com a Kyokushin. Lá no Japão, a gente é atleta da Kyokushin, tem que ser tudo, principalmente você vai em um evento, assim, a gente como atleta do K1 tinha que pedir, né, tinha que estar tudo ajustadinho. Aí, e o Pride, que a gente foi, a luta principal, Wanderlei Silva e Crocop. Né? Wanderlei Silva, Crocop, lutou Zé Maris Perry com Murilo Ninja, lutou Dan Henderson com Arona. Olha, Pride 21. Pride 21, se não me engano, é a Pride 21. Então, o Bob Sapp lutou, né? Não sei se foi estreia do Bob Sapp no MMA, gigantesco, assim. Aí, mas a principal luta, aí lutou, lutou quem? O Minotauro. Lutou Minotauro, agora eu não vou lembrar com quem. Vai mesmo? Aí, mundo lá. Isso. Então, lutou o Jackson lá, o Quinton Jackson. Olha o card do negócio, olha a geração, olha só o show. E fechou com o Procop e o Wanderlei, que foi a luta empate. Né? Foi uma luta empatada. Mas comparando, assim, porque a grandeza, desculpe te interromper, mas era, eu trabalhava durante esse tempo que você morou, também trabalhei 16 anos para a Cactório de Sushin, né? E eu lembro que, assim, a Cactório de Sushin, que era junto com a Gong, as duas maiores revistas do Japão, eu diria que o K1 tinha mais capas do que o próprio Pride. Né? Então, assim, a grandeza de vocês era ombreava ali. Né? É, no início era muito maior o K1. Depois o Pride cresceu, talvez tenha ficado um pouco maior. Mas era mano a mano o negócio. Né, Globo? O reconhecimento de vocês nas ruas, como é que era? Assim, você era, sentia que era realmente uma coisa acima da média? Era acima da média, não, era assim, a gente, né, putz, a gente tinha uma vida assim, quando era próximo de luta, até de certa celebridade, assim, né, você pega, né, antes, né, o nosso pioneiro foi o Francisco Filho, né, o Chan Francisco Filho brasileiro, que foi lá e abriu as portas pra gente, né, treinando junto aqui, lá, rapaz, assim, eu, quando eu comecei, eu era ali aquele, seguindo os passos dele, mas ele já chegou arrebentando, ele já chegou gigantesco, assim. Era uma coisa impressionante. Não podia andar na rua, não podia... O lobby do hotel era uma loucura, você não podia descer no lobby do hotel que a gente estava. Né? Então, assim, de chegar, por exemplo, né, uma vez a gente foi para Tóquio Disney, a Disneyland de Tóquio, chegou lá e a gente, né, o Chihan Francisco, que a gente chama hoje, né? O nosso mestre aqui no Brasil, né? Um dos nossos mestres, aí ele lá de bonezinho, vamos ficar de bonezinho para não ser reconhecido. Só que chegou uma hora que reconheceram ele. Virou uma loucura aquela Tóquio, Disneyland ali. Aí o pessoal da Tóquio Disney foi lá, pegou ele, me pegou, separou, porque tava, ia ter aquela parada que tem os fogos à noite. E aí pegou a gente e falou assim, não, o que vocês estão fazendo aqui? Ninguém avisou a gente que vocês vinham. Não pode, não, mas a gente veio só, né? E aí, sei que aí cuidou da gente, aí no momento de ir embora, falou assim, a gente vai escoltar vocês até o carro de vocês. A gente falou, não, a gente veio de metrô, a gente veio de trem. Aí o cara, como assim de trem? Eu falei, a gente veio de trem. Aí levou a gente até a estação do trem, chegou lá, deixou a gente na estação do trem, assim, né? Mas naquela época o grande nome era o Francisco Filho, né? O Chan Francisco. Coisa, aí depois, né? Outro ano, a gente foi lá de novo, na Tóquio. Disneylândia. Aí a Kyokushin entrou em contato. Ah, e foi totalmente diferente. Aí recebeu na porta, aí pegou, aí tava o Chan Francisco, eu, o pessoal, ele levou pra gente, falou, ó, faz um roteiro, o que vocês querem fazer aqui dentro? Onde você quer ir? Não, aí não precisa pegar fila em nada. Aí falei, caramba, que coisa, né? Celebridade mesmo, né? Então. Até tem um, se não me engano, é o Eduardo, já vou achar o nome dele aqui, ele tá falando, rapaz, tinha um treino lá na Liberdade, que era o Francisco Filho com o Glauber, que as paredes tremiam. É o Adriano de Mello, que manda. É, treino ali, então, lá na matriz, né, na nossa matriz da América do Sul, fica lá no bairro lá da Liberdade, né, com o nosso mestre, o Shihan Izobi.
Então, a gente foi instrutor juntos lá do Shinraizobi. Então, ali tem muita história, tem muito treino, muito suor ali. Ali foi realmente, né, que a gente se juntou ali, que eu pude aprender muito com ele, com todo mundo ali. Foi ali que a gente saiu para o mundo mesmo. Agora, falando do pioneirismo do Francisco Filho no K1, né, um nome que a gente também não pode esquecer, que eu tive a honra de entrevistar, fiz um paredão com ele na tatame também, como fiz com o Francisco Filho, é o Ademir da Costa, né, que foi o cara, sim, que realmente abriu as portas do Karatê Kyokushin brasileiro. Até o Ademir, o pessoal torcia o nariz, né, porque o Karatê Kyokushin brasileiro não respeitava tanto. E a partir dele, que foi o primeiro a fazer o teste das 100 lutas, o pessoal começou a olhar com os olhos diferentes para o trabalho do Zobi aqui em São Paulo, né? É isso, assim, eu acho que ele... Então, como você falou, Marcelo, ele... Assim, quando eu comecei, o Kyokushin em 85, né, ele era o campeão, né? Ele era o que toda molecada olhava, né? Teve até um campeonato sul-americano no Ibirapuera e ele foi o campeão, né? O Ademir da Costa. Então, a gente que começou ali, a gente via ele. É o modelo que a gente quer seguir, que a gente quer chegar. Um cara que, né, foi para o Japão, abriu as portas lá, lutou campeonato, né, mundial ali, bateu de frente com todo mundo, né? E realmente são dessas pessoas que vão te inspirando que você vai seguindo. Sempre tem que ter o pessoal que vai desbravando, né? E com certeza a gente tem que sempre lembrar de todo mundo que veio para trás da gente, não tem, né? O Ademir, ele com certeza ele foi um deles, né? E até falando, uma das coisas que me impressionaram quando eu entrevistei tanto o Ademir quanto o Chico, né, o Francisco Filho, foi a questão do teste das 100 lutas, né, que ambos fizeram. E, pô, aquilo ali foi uma das coisas mais raiz que eu já ouvi na luta. É, então... Né, para quem da MMA talvez não conheça, o teste das 100 lutas eles enfrentam, né? O cara, quando chega num certo nível, tal, ele é escolhido pelos japoneses, né? Glaubinho, corri se eu tiver errado. E aí tem que fazer 100 lutas seguidas, né? Você chegou a fazer esse teste também? Fala um pouquinho. Então, eu não fiz. Assim, eu acredito que com certeza eu iria fazer se eu não tivesse ido para o K1, né? Então, sim. Né, acabei envolvido. O pessoal do Kyokushin do Japão falou: não, você vai lutar o K1. Você vai representar o estilo lá no K1. Você precisa treinar, né? Então, eu foquei 100%. Chegou uma parte da minha carreira que teve que focar 100%, né? E aí, realmente, me tirou um pouco do trilho. Mas se eu não tivesse ido para o K1, com certeza, sem lutas, eu ia querer fazer, né? Então, complementando um pouquinho, é um teste, é uma maratona. Só para registrar, o Chihan Francisco Filho, ele foi o único que não foi hospitalizado, né? Se você pegar a história, são vários, né? Atletas, assim como você mencionou, de destaque, né? São sempre aqueles que são os favoritos ou foram campeões mundiais, aquele pessoal que está ali, os tops, né? Então, geralmente, eles são escolhidos e aí tem esse teste, são 100 lutas consecutivas, né, que você tem que executar. E o Jean Francisco foi o único que não precisou, né, ir para o hospital e ficar internado depois, né? Então, é um feito incomparável até hoje, né? Ninguém conseguiu repetir o feito dele. Tive a oportunidade de cobrir um mundial aí em São Paulo, né? Tive até uma exibição do Chihan Zobi e do Francisco Filho também, né? Teve uma exibição dos dois muito bonita e tal. E esqueci o nome daquele rapaz que se destacou depois de você. Everton Teixeira, ele foi o grande nome desse campeonato. Fiquei impressionado com as lutas, né, rapaz? Como o Kyokushin é choque, né? E soco no peito, não pode socar o rosto, né? Não pode. Assim, explica pra galera mais ou menos, que muita gente, talvez, que não acompanhe, mais ou menos como são as regras. Não, Kyokushin, então, assim, o que você tem de restrição de soco do pescoço pra cima? Nenhuma parte do braço bate do pescoço pra cima. Né, peito, costela, barriga e à vontade, né? O soco também, lógico, não pode bater nas costas, a coluna, né? Não pode socar a coluna. Se virar, você não pode bater nas costas. E chute, por exemplo, lógico, soco, chute não pode acertar a área genital,
né? Isso é, né? E você pode não pode dar pisão em joelho, por exemplo, e contra a articulação do joelho. Mas tirando isso, é tudo à vontade. Você pode bater realmente, chutar praticamente o corpo inteiro, né? Então é uma trocação muito franca. Hoje o Kyokushin ele tem adaptado algumas regras, né? Ele tem se tornado um pouco mais técnico. A minha geração, a geração do Chan Francisco, o Everton também, ainda era essa. Hoje já apareceram novas técnicas que já equiparam não só aquele atleta grande, pesado, que tem muita condição física de se sobrepor contra um atleta menor, porque, por exemplo, o campeonato mundial ele é absoluto. Então, a gente tem um campeonato mundial a cada 4 anos. Esse ano é ano de mundial. Tá? Esse ano, agora em novembro, deixa eu ver, acho que é 23, 24, 25 de novembro, é o Mundial do Japão. São 3 dias de campeonato. Para você ser campeão, você tem que ganhar 8 lutas em 3 dias. Né? Então, hoje abriu um pouco mais de condições de um atleta menor ganhar de um maior. Tá? Por exemplo, da nossa época, você tinha que nocautear. Então, o objetivo sempre era bater para o cara sentir. Hoje, se você chutar a cabeça dele e fizer uma marcação, né, de soco, você pode atingir o Vasari. O Vasari seria um meio ippon. Se você conseguir chutar a cabeça do seu adversário 2 vezes, fazendo a marcação correta dentro de um round, você elimina ele. Então, abriu alguns outros precedentes para a vitória, além dessa trocação, além da busca do nocaute, que continua. Ela não saiu. É, me impressionou muito a quantidade de socos na linha de costela e cintura e peito. Assim, eu fiquei, principalmente as lutas do Everton me marcaram muito, que era assim, sei lá, eu não contei, mas era uma quantidade impressionante de socos que ele aplicava no oponente durante a luta, era uma trocação muito franca. O Everton, né, chamamos, né, o Sensei Everton Teixeira, né, também campeão mundial, ele foi campeão mundial em 2007, né, ele foi o segundo brasileiro, o campeão primeiro foi Chan Francisco Filho, e depois, na sequência, o Everton Teixeira, em 2007. Acho que, assim, um dos grandes trunfos dele, ele é um peso pesado que ele consegue botar ritmo de um peso médio. Então, ele é um peso pesado que ele imprime um ritmo, ele consegue acelerar a tal ponto e manter isso, né, no nível de peso médio, né, de alguém de 80 quilos, ele pesando mais de 100. Então, essa é uma grande vantagem dele. E outra coisa que ele sempre teve muita resistência à pancada também. Que o Kyokushin, você não só tem que aguentar, né, ter muito, muito gás, muito, bater muito, você tem que ter uma absorção muito grande. Tem que conseguir aguentar muita pancada. Né? E esse é um dos trunfos do Everton Teixeira também. Aí o Jorge Siraga está lembrando aqui que o seu chute... É que foi apelidado de Brazilian Kick, o chute do Glauber, isso. O Mai Mawashi Kubigeri. É isso mesmo? Que eu achava que o Kubigeri era o do Ademir da Costa, aquele que vem de cima para baixo. Isso, então. Não, assim, começou esse... Kubigeri, tem gente que chama Kubigeri, Tategeri, acho que o pessoal chama bastante Kubigeri no Kyokushin. Né? Então, eu realmente ouvi o primeiro que eu vi ali na época... Né, Ademir da Costa, depois o Chan Francisco, né, aplicava também, mas a molecada do Kyokushin usa muito esse chute, né, que quando chegou lá no Japão, eu comecei a aplicar, pegou esse nome, Brazilian Kick, né, e ficou vinculado com o meu nome muito, assim, né, e aí o meu chute, eu até, assim, eu consigo colocar um detalhezinho a mais que eu acho que ele difere um pouquinho dos outros, assim. Né? Eu consigo... Geralmente, o pessoal que faz o Kubigeri ou faz o próprio Brazilian Kick, eles descem o pé e eles continuam. Né? Ele sobe, ele vai de cima para baixo. O Kubi, porque Kubi é pescoço. Não é você descer no pescoço. O japonês, Kubi é pescoço. Né? Mawashi Kick é o chute circular, né, que você faz. O Mawashi Kubigeri é um chute circular que ele sobe e desce no pescoço. Né? O meu eu consigo bater e puxar um pouquinho. Então, esse impacto a mais que gera, eu acho que pouca gente faz assim.
pessoal, quando desce, desce direto. Eu consigo bater e puxar um pouco. É, ganha um pouco mais de impacto o golpe, vamos dizer assim. Aquele do Andy Hug, qual é o nome? Aquele que ele fazia? Nós chamamos de Kakato Otoshi. Kakato é calcanhar. Ah, Otoshi é que ele vem de cima para baixo. Né? Ele é o descendente, ele vem de cima para baixo. Que o Andy, ele fazia, né? era a marca dele. Né? Ele ganhava a luta, ele fazia Kakato para os quatro lados do ringue. Então, ele... Um golpe que eu gosto de fazer muito. Eu até acho que eu usei pouco na minha carreira, eu devia ter usado mais. Né? Mas sim, o Kakato, ele é excelente. Porque sim, a luta do kickboxing, às vezes a luva fica muito aqui. Então, aqui fica muito exposto, aqui em cima. Aqui nas laterais tem sempre guarda. Mas é muito raro alguém que defende aqui em cima. Esse Kakato, ele é muito efetivo, esse chute. Kakato, é. E você lutou com o Andy Hug, né, cara? Como é que foi essa luta sua com o Andy Hug? Que, pô, era um cara também, lenda do esporte, lutou com o Francis Filho, né? O Francis Filho ficou famoso até, se não me engano, depois de nocauteá-lo, não foi isso? Então, né, o foi Francis foi ou foi Ademir? Eu tô na dúvida agora se foi o Francis. Então, lutou com todo mundo. O Andy lutou com Ademir no Mundial de Kyokushin em 87. Isso. Né? Era uma luta, era para entrar para a semifinal. Né? Aí o Ademir ficou em quinto e o Andy foi para a final depois. Né? Então o Andy já tinha lutado ali. Depois o Andy, em 91, o Jean Francisco Filho nocauteou o Andy com um chute na cabeça. Aí foi porque o Andy, ele era o favorito na época a ganhar esse Mundial. Esse Mundial de Kyokushin no Japão, você estava comentando, Marcelo, uma vez eu vi numa revista, japonesa, eu não sei se foi a Gon Kaptog, eu acho que foi a Kaptog, que ela coloca ranking dos eventos na época. Aí era um K1, o primeiro era do K1, o segundo era um Pride, terceiro já veio o do Kyokushin, esse Mundial, que eram os três principais eventos do ano lá. Com certeza. Isso, e aí o Jean Francisco nocauteou o Andy. E quando foi para... Aí criou-se o K1 depois, rolou tudo mais. Agora o Kyokushin vai lançar, aí selecionou três lutadores para se prepararem para oficializar, né, o Kyokushin no K1. Francisco Filho, Jean Francisco Filho, eu, Nicolas Petas, um dinamarquês que era o campeão europeu da época. Né? E aí... Estreia do Francisco Filho e do Jean Francisco Filho com o campeão do evento, que era o Andy. O Andy tinha sido campeão em 96. Então, vamos colocar ele contra o campeão do evento. Nada mais, nada menos que o campeão. E aí o Andy deve pensar, agora é minha vez, né, de virar o negócio. Agora ele está na minha área. Só que ele foi lá e nocauteou o Andy. E foi um espanto geral na época. Foi aí que ele explodiu, né, o Francisco Filho... Explodiu, virou, aí ficou, nossa senhora. Virou o filho, filho, que você falou, né? Pô, ele andava, foi capa da Capital de Sushin, da Gong. Demais, várias demais. Publicações. Muito legal. Agora, uma curiosidade minha, antes de passar a bola aqui pro Gleidson, me corrija se eu estiver errado. No K1, né, existia uma disputa, obviamente, era o Muay Thai, era o kickboxing barra Muay Thai, contra o Kyokushin, né? A grande disputa era entre vocês do Kyokushin e eles. E cada vez se alternava. Como você falou, a disputa era sempre próxima. Às vezes o Kyokushin vencia, às vezes eles do Muay Thai, do kickboxing. Agora, no MMA, curiosamente, eu tenho a impressão que o Karate Shotokan tem um destaque maior, assim, dentro do MMA do que o próprio Kyokushin. Não sei se você concorda com isso. E se você concorda, por que motivo seria esse? Que o Kyokushin se destaca tanto no K1, mas não tanto no MMA, e já o Shotokan a gente praticamente não vê no K1, e no MMA a gente vê alguns atletas. Assim, eu acho que assim, a movimentação do Shotokan, eu gosto muito da movimentação, você pega, né, vamos falar do Lyoto, que é um grande, né, pô, campeão aí, a movimentação, para você achar um karateka do Shotokan, para você achar ele, é complicado. Né? Eles têm uma movimentação, eles conseguem
antecipar sua movimentação e contra-golpear junto, né? Às vezes, você entrando, você toma golpe de encontro, muitas vezes, né? O Kyokushin já é aquela luta um pouco mais franca. E para o MMA, é tudo que um wrestler, a gente voltando daquele, é tudo que o wrestler quer, vem me bater aqui que eu te levo para o chão, né? É, aí que eu volto. Se você pegar um... vou só citar um atleta que também tem um pezinho no Kyokushin, o Saint-Pierre, o Jorge Saint-Pierre, ele é terceiro dan de Kyokushin, né? Então, ele tem uma raizinha também no Kyokushin, só que ele conseguiu... só que ele tem um wrestling top, né? Ele conseguiu equiparar isso aí. Entendi. Né? Então, né? Agora, você pegar um karateka do Shotokan, que não é tão bom de wrestling, a movimentação dele defensiva é muito boa. Ele vai conseguir andar, bailar no ringue ali, você não vai achar o cara. E quando você acha a mão dele, você acha o pé dele, mas não acha ele. Né? Então, já o Kyokushin, ele, pelas suas próprias características, ele peca um pouco nisso. Né? Peca não, ele, porque seria uma outra, um outro foco. Né? Se bem que nós temos muito, se você puxar, você pegar atletas do Kyokushin, não é uma minoria, mas temos. Você puxa um atleta, se você pesquisar, Gary O'Neill, um atleta dos anos 90, era um peso médio que batia de frente com todo mundo da época. E tinha uma movimentação incrível. Né? Chutes plasticamente rodados, bonitos, e tinha uma movimentação excelente. Né? Então, a gente também tem. Agora, só complementando, e por que o Shotokan, né, a gente não tem muitos casos, talvez você até tenha algum exemplo ou outro, né, mas a grande maioria que batia de frente com os kickboxers, né, com o Ernesto Rusto, o Peter Art, essa galera do kickboxing, eram vocês do Kyokushin, e eu não lembro de ninguém do Shotokan assim que tenha se destacado, então você então... até me corrija. Não sei se... Eu também não... Assim, chegou outras... Eu já vi pessoal de outras artes também, mas realmente, se você pegar peso pesado, Holanda dominou muito tempo. A Holanda, ela tem... O kickboxing holandês, ele tem uma raiz muito forte no Kyokushin. Eles têm uma influência muito grande do Kyokushin. Né? Assim, a gente, é lógico, a gente, os karatecas do Kyokushin, tem essa deficiência de ainda, deficiência não, tem essa restrição de poder socar o rosto. Mas uma vez que você, mas a gente, o que às vezes, de repente, falta de técnica, a gente sobra demais aqui dentro, né? Muita resistência à pancada e muita vontade de vencer, né? Mas eu ainda acho que o que faltou, assim, de repente, característica do Shotokan de ir para o infight, de ter aquela trocação franca. Né? O K1, se você não tivesse isso aí, era complicado. Né? Complicado. Pô, interessante essa sua colocação, Gleidson. Só uma pergunta aqui da galera, o Glauber. O João Paulo queria saber um pouquinho aí dos bastidores da final do K1 entre o Francisco Filho e o Mark Hunt. Ele falou que foi uma guerra. Nossa, então, aquela luta ali... então, rapaz, você vê que aquela foi uma final meio improvável. Para quem acompanhou o K1 naquele ano ali, foram dois atletas que saíram de uma repescagem. Não sei se vocês sabem, né, naquela época, né, eram duas vagas, elas foram decididas em um torneio, se eu não me engano, foi em Fukuoka. Fizeram duas chaves de quatro atletas. Né? O Jean Francisco ganhou uma e o Mike Hunt ganhou outra. Os dois que ganharam aquele evento eram uma repescagem de para classificar mais dois. E foram os dois que chegaram na final aquele ano. Né? Acho que, assim, bastidores, meu amigo, eu me lembro, assim, foi um evento que marcou demais para mim. Né? O Jean Francisco, ele sabe. Porque o Tokyo Dome, para quem não sabe, o Tokyo Dome, era a final no Tokyo Dome, é um estádio, é o estádio mais tradicional, é um estádio coberto ali em Tóquio, estádio de beisebol. E aquele dia tinha 70 e poucas mil pessoas, eu acho. E quando ele estava andando para o ringue, né, o Jean Francisco andando para o ringue,
Tava eu e o Maurício da Silva. E nós éramos o corner, era um outro fiel, né? Corner do Chan Francisco. E eu parei assim, a gente tava carregando ali baldinho. A gente tava no corner, a gente parou assim. Eu olhei, Babu. Babu era apelido do Maurício. Olha isso, cara, que loucura. Olha isso, cara, é um sonho isso aqui. Olha, você tá na final, um estádio desse, indo para uma final, é um sonho. E foi uma guerra, né? Acho que foi a única final do Palmeiras que foi decidida no extra time. Né? Empataram os três rounds, foram com a prorrogação, e aí o Mark Hunt levou. E você viveu esse sonho, né? Você foi para uma final, você chegou a lutar, isso que é curioso, né? Tempos depois você viveu isso, você foi campeão em Las Vegas, e depois foi também lutou a final lá no Japão, né? É isso. Aí foi outro filminho, passou na cabeça, porque aí deu 4 anos, foi em 2001, foi o Chan Francisco, né, filho, fez a final. Aí, em 2005, eu cheguei na final com o Semi, né, e foi o meu melhor ano, assim, indiscutivelmente. Aquele ano, em 2005, eu fiz 8 lutas. Eu ganhei 6 e perdi 2. As 2 que eu perdi foi pro Semi, né? Foi o ano que ele chegou despontando realmente, né? E eu tava no meu melhor, assim, acredito, 2005, 2006, eu tava no meu auge físico, psicológico, técnico, e aí cheguei na final com ele ali. Realmente, naquele momento que a final do Tokyo Dome, você vai por uma grua, né? Não sei se você sabe, a gente vai passando pela multidão e passa realmente um filme na sua cabeça, né? A satisfação por tudo que você fez e passou na vida é muito grande. Pô, é bacana. E tem um aqui perguntando, Rivotril FC, figura o nome dele. Ele pergunta aqui, no auge, Badahari ou Ernesto Rust? Rapaz, que briga boa aí. poxa, é complicado, né? Eu sou fãzão demais do Ernesto, né, Rust. O próprio apelido dele, o Mr. Perfect, eu já vi, eu vi ele no auge, assim, lutei com ele em 2004, lutei com ele, né? Então, ele realmente, esse Mr. Perfect, não só pelas combinações que ele colocava, né? Pelo encaixe, as combinações, os combos que ele colocava, mas a estratégia de luta dele é sempre o suficiente para ganhar a luta, né? Então, ele montava uma estratégia, você via, ele era muito cirúrgico nesse ponto, né? Então, é complicado pegar ele no auge, se ele botar ele com o Badahari, com certeza ele ia enxergar alguma coisinha ali no Badahari que ele ia entrar ali, ele ia entrar por ali. Então, eu acho que no auge, eu acho que eu apostaria no Ernesto. Só aproveitando a pergunta, só aproveitando essa pergunta, o Glauber, você consegue fazer um ranking do top 3 ou top 5? É isso que eu ia falar também. Em todos os tempos? Top 3? Ou 5, o que for mais fácil aí para você. Mas top, você está se referindo ao K1? Ao K1. Ao K1. É. Assim, mas vamos colocar top 3 dos meus favoritos. Assim, favorito? Pois, então tá, vamos... Caramba. Vamos colocar top 5, né? Pô, geração... Top 5. Tá, né? Então, assim... O Rust, né? O Rust, para mim, ó. Rust, nomes que não pode faltar nesse top 5 aí. Rust e Peter, né? Acho que pelo conjunto da obra, né? Rust e Peter, né? Pela plasticidade, o Andy, né? Eu tive também a honra de poder lutar com ele antes do falecimento dele, né? O Andy, colocar sem dúvida, ele não foi campeão, mas. O Chan Francisco Filho, né? Eu acho que ele chegou arrebentando no K1, tanto que, não sei se vocês sabem, hoje nós temos o kickboxing Ichigeki, né? Nós damos aula, né? de kickboxing, e o Ichigeki, ele significa um golpe só. Esse Ichigeki, ele nasceu quando... Nasceu não, ele, a gente começou a usar esse nome, essa marca, com o Chan Francisco. Ele nocauteou o Andy com um golpe. Na luta seguinte, ele pegou um gigante sul-africano, nocauteou com um chute, pegou o Sangreco, que era outro gigante da época, nocauteou com outro soco. E aí o comentarista da televisão japonesa falava Ichigeki, filho, Ichigeki, filho. Ichigeki significa um golpe só. Quando você bate num golpe só e o cara cai,
Esse é o, né? Esse é o ETA. E aí, desse fato dele nocautear os caras, criou o ETA, que hoje que a gente dá aula do ETA, que aí o Jean Francisco montou todo esse, né? Toda uma didática, um esquema baseado no nosso karate que eu tinha para passar as técnicas de kickboxing. Bom, mas completando o top 5. Peraí, já falei. Rust, Peter. Andy Hunt. O Andy. O Jean Francisco, filho. Vamos botar. Rapaz, falta mais um. Vamos pegar um campeão, né? Cara, eu vou ter que colocar, assim, apesar, assim, como o pessoal fala, não é praticamente não é uma luta virtuosa de você assistir, mas efetiva ao extremo, que é o semi-chute. Né? O semi-chute nocauteou praticamente todo mundo. Ele me nocauteou Rei Sifu, nocauteou Rust, Remy Boyansky, Peter Arts, Badahari, todo mundo. Não tem como você não, né? Um cara que. E tem um recorde de vitórias consecutivas. Então é muita coisa. Então, só resumindo para o Léo, amanhã ele vai fazer a edição dos melhores momentos da nossa resenha. Eu vou te pedir para falar: olha, para mim, os cinco melhores, o meu ranking dos cinco melhores são. Aí repete, por favor. Ranking dos cinco melhores do K1. Né? Dos que eu vi, tive a oportunidade de treinar junto e também lutar. Vamos lá: Ernesto Rust, Peter Arts, Andy Hug, Francisco Filho, Semi Schultz. Sim. Show, porra, essa aí ficou ótimo para edição. E você venceu um outro cara, se tiver um ranking de top 10, eu tenho certeza que você vai colocar. E no MMA ele não, digamos, ele tem altos e baixos, mas no K1 ele realmente venceu torneios, ele teve uma fase que ele ficou imbatível, que é o Alistair Overeem. Você nocauteou o Overeem, né, em 2004. Sim. Fala um pouquinho aí como é que foi o dia que você venceu o cara. Então, foi o dia que eu lutei com ele, foi um evento. Foi um evento que quem organizou foi a Kyokushin. O evento que leva o nome Ichigeki. Esse nome. Ichigeki, né, exatamente. É que virou a nossa equipe. É Team Ichigeki no Japão, né? E que hoje dá nome ao nosso kickboxing aqui. Então, nesse Ichigeki, ele foi a despedida do Jean Francisco Filho. Ele lutou com o Remy Boyansky, que era o campeão do K1 em 2003. Campeão do K1 em 2003 foi o Remy Boyansky, fazendo o final com o Musashi. Aí, em 2004, vão fazer a despedida, fazer um evento no Japão, em Tóquio. Main event, Remy Boyansky, Francisco Filho. Aí o Champions foi lá e ganhou do Remy. Né? Ganhando a decisão, dando um knockdown no último round de soco. E é o co-main event, a luta... Né, anterior ao main event, eu e o Alistair Overeem, né? Então, o Alistair naquela época não era o gigante que ele virou depois, né? Então, a gente ali naquela época ela tava na casa dos 90 quilos, né? Eu e ele, eu tava com 97, ele tava com 94, alguma coisa. Depois, bichão, né, foi lá pro cento e cacetada, né? Cento e monte. Mas assim, sabe, eu já tinha visto ele no Pride. Naquela época, em 2004, ele já tinha lutado, feito boas lutas do Pride já. Eu não tinha visto ele lutar só K1 ou kickboxing, mas vinha ele, já via ele no Pride. Né? Eu não lembro, acho que ele lutou com o Shogo. Ele lutou com o Shogo, foi, eu não sei. Lutou em 2005, lutou em 2005, na semifinal do Pride GP. Mas ele ganhou do Igor Vovchant. Ele ganhou do Vitor Belfort, ele finalizou o Vitor Belfort, eliminou o Vitor Belfort, ganhou do Vitor duas vezes. Ganhou do Igor Vovchant e foi para a final com... Ele ganhou de mais alguém, né, Gleidson? Mais alguém duro, que eu não estou lembrando. Do Igor e do Shogun. Mas aí ele foi para a semifinal com o Shogun. Começou melhor, deu um knockdown no Shogun, mas o Shogun conseguiu derrubar, montar e aí foi para a final com a Arona. Então, aí aquela luta assim, a gente... Naquela época, bichão, era 2004 e eu tinha feito o meu último Mundial em 2003. Foi o ano que eu fui morar no Japão. Depois que eu fui morar no Japão, foi a minha primeira luta foi contra o Alistair. Né? Então, eu tava com uma cabeça, sei porque até então, de 98 a 2003, eu lutava os dois. Eu lutava Kyokushin e lutava o K1. E é complicado. Né? Para mim, foi muito difícil essa fase aí.
Mas depois que em 2003 eu aposentei do Kyokushin, falei, agora não vou, agora é somente Kaon. Agora eu vou morar no Japão. Aí focar 100%. A cabeça tava muito boa. Aí foi uma época que eu tava em ascensão, acho que aí veio, culminou em 2005 na final, né? Então, aquele ano 2004, eu ganhei do Alistair, depois eu fiz uma luta nocauteei e lutei com o Ernesto no final do ano e perdi por pontos pro Ernesto. Então, aquele ano foi muito bom para mim. Eu aprendi demais. Né? Você chegou a aprender japonês? A curiosidade, Igor? Rapaz, muito pouco. A gente vivia ali, né, treinando. A nossa equipe, todo mundo falando inglês o dia inteiro. Né? Então, uma das coisas que até hoje eu falo sempre, puxa vida, eu devia ter investido mais em japonês. Eu gostaria de estar falando mais japonês. Mas era o meu japonês era muito básico. Era muito para pegar um táxi no restaurante. Né? Somente essas necessidades básicas mesmo, sentar e conversar sobre algum centro, política, aí não tem como, né? Mas uma das coisas que eu gostaria mesmo realmente era poder ter investido mais no japonês naquela época. Agora, uma curiosidade, Glauber, a gente fala muito, né, quando a gente fala de doping, né, a gente faz o paralelo Pride e UFC. Obviamente o esporte evoluiu, hoje em dia você tem comissões atléticas e tal. Mas na era Pride, né, que eu saiba, o Pride e o K1 tinham um sistema meio parecido, né? Era a urina no papinho. Como é que era na época que você lutava no Pride a questão do antidoping? No K1, né? Ou, perdão, no K1. Era a mesma coisa. Urina no copinho lá, ia lá, ó, vamos lá. Parecia o japonesinho oficial do evento. Vamos lá, coletar urina. Coletava urina antes e depois da luta. Só. Mas nunca ninguém caiu. Lutei 11 anos, Marcelo. 11 anos lá no K1. Nunca vi um caso de doping no K1. Né? Aí sabe. Nem o Overeem mais para frente? Não, acho que não. Não, que eu saiba, não. Né? Também não. O Overeem lutou, não. O japonês, assim, o japonês, ele... Né, UFC... hoje as lutas aproximam mais do que é realmente o esporte, né? É toda essa intenção de tudo. Os japoneses, assim, naquela época, era ver dois gigantes se quebrando, né? Tem que colocar dois caras muito fortes e vamos lá. E naquela época era mais um entretenimento, né? Tanto que você conhece, né? Pega o WWE, o wrestling, né, mesmo, aqueles, né, o tal do telecatch, no Japão é gigante, é muito forte. O japonês gosta disso, desse entretenimento, de ver dois caras grandes, fortes e lutando. E que eles gostam muito também, o menor ganhando de um cara maior. Tanto que você pega lá, você sempre pegava, às vezes, o Bob Sapp luta com um cara menorzinho, ou o Roman Choi, gigantesco lá, coreano, luta com um cara menor, vai lá. O japonês adora isso. Né? Um cara menor se sobrepor contra um cara maior. Gleitz. O Glauber, só uma curiosidade, cara, também, voltando um pouquinho mais pra frente. Eu lembro no UFC, você me falando que tinha muita gente que te confundia com Glover Teixeira. Ainda acontece isso? Não, até que hoje não mais, assim. Eu lembro uma época lá em Salvador. Né? Da época que tava conseguindo lá e Glauber, peraí, mas é Glover, Glauber, é Glauber, eu sou o Glauber, é outro, não é Glover, não. É porque é parecido fisicamente também, né? O cavanhaquezinho, né? Aí, é o nome. Carequinha, cavanhaquezinho. E como é que foi, cara? Tem só uns 10 centímetros a mais, né, Glitz? Eu não tive o prazer de conhecer o Glover ainda pessoalmente, né? Só de ver, assim, mas conversar com ele não tive o prazer ainda. Eu falo isso porque a gente estava junto na luta do Cigano, que acho que foi a estreia do Glover no UFC. Falando nisso, Glauber, como é que foi esse período com o Cigano, cara? O Cigano é conhecido por ser um cara muito talentoso, né? Aprender rápido, pô. Ele em 6 anos de carreira, do zero, ele foi campeão do UFC, né, cara? Não, cara, eu fiquei impressionadíssimo, assim. Né, eu ajudei ele em 2 preparações, né, contra o Frank May e o Caim Velasquez, né? Mas é impressionante. A gente está falando aqui, às vezes, de K1 em 2005, eu estava...
Pô, o cara começou a treinar em 2005. Em 2012, ele era campeão do UFC. 7 anos, ele era campeão do UFC. A gente que sabe o meio que a gente vive, a qualidade de todo mundo é muito rápido. Né? Foi meteórico, assim, realmente, a ascensão dele. Né? Mas, assim, foi muito bom. O Cigano é um cara nota 10, gosto muito dele, torço muito por ele. Né? Todo mundo que eu já treinei, que eu já tive a oportunidade de ajudar. Né? Mas agora está morando lá nos Estados Unidos. Né? Eu estava pertinho dele um tempo atrás, aí, que eu estava lá ajudando o Vitor. Né? E lá na ATT, né? O Cigano está lá na ATT. É pertinho lá da casa do Vitor, assim. A gente estava pertinho dele lá. Grande abraço pro Cigano. Agora, e o Vitor, aproveitando essa deixa do Gleidson, e o Vitor, cara, também falam que ele é muito... A questão do Vitor é muita velocidade, né? Ele não trabalha tanto chute, mas o karatê foi um diferencial, né? Ele começou a treinar com o Vinícius Anthony, né? Depois trabalhou contigo muito a parte de chute, mas dizem que o diferencial do Vitor também é essa coisa de ser uma esponja, aprender muito rápido, muita velocidade, né? Sim, ele é um cara muito estudioso. Eu vejo ele no geral, em tudo, assim. Né? Então, como você falou, o que eu acho que um lutador tem que ser, a gente tem que ser esponja de tudo. O que é bom, o que é ruim. Depois você filtra. Mas tem que pegar tudo. Tudo que aparece na sua frente, você tem que absorver. Depois você filtra o que é bom para você. Né? Mas o Vitor, ele tem essa questão metódica, estudioso, de quer ver. Né? Então, isso daí é uma vantagem muito boa para ele, assim, nesse sentido. Agora, aproveitando também essa deixa, você chegou a fazer uma luta de MMA em 2015, né, Glover? Na Romênia e tal, porra, nocauteou. Glover aí. Falando, a gente falando do Glover, chama... Desculpa, Glauber. Você chegou a fazer uma luta em 2015. Porra, por que que você não deu continuidade? Peraí. Eu luta de MMA? Ah, não, eu olhei no. Eu tava pesquisando aqui na internet, então tá errado. Não fiz. Ah, é? Não fiz. A pergunta continua. Por que você, com. Quer dizer, uma lenda da luta em pé e tal, nunca quis ir pro MMA ou nunca teve esse interesse? Paz, assim, eu tive um começo, vamos dizer assim. Foi bem difícil, né, no K1. Então, quando eu me firmei, 2005 ali, quando eu me firmei, né, falei, cheguei. Agora eu consegui chegar onde eu... Né, ali, cheguei ali no pessoal, ali no primeiro pelotão, que eu vinha correndo ali atrás. Cheguei no primeiro pelotão. Agora é bater de frente com esses caras, treinar para lutar com todo mundo aqui. Né, ali em 2005. Nunca tinha me passado pela minha cabeça lutar MMA. O grande evento de MMA da época era o Pride. Era o grande evento da época. Aí eu recebi um convite para ir para o Pride na época. Para me assinar com o Pride. Era 4 lutas na época. Isso em 2006. Né? Então recebi um contato, falar, ó, a gente queria você no Pride, 4 lutas. E você pode escolher o adversário. Na época, eu tinha acabado de ser vice-campeão, feita a final com o Semi. Recebi o contato, eu estava até aqui no Brasil, passando o fim de ano no Brasil. Os caras me acharam no céu. Eu falei, pô... Eu falei, nossa, peraí, né? Mas eu acabei de chegar, no, né, chegar lá onde eu queria. E ir para o MMA. Aí começar... Aí, do zero, né, Raul? É outra coisa. Fui, aí voltei para o Japão. Naquela época eu morava no Japão. Estava só passando férias aqui no Brasil. Voltei para o Japão, falei com o pessoal do Kyokushin. Só que o Kyokushin, não, você não vai, não. Não. O Pride, ele está em crise. Uma que não é vantagem para você. Outro, o Pride, ele está em crise. E foi o que aconteceu. Depois o Pride caiu. Né? É o pessoal... Francisco Filho chegou a ter uma proposta também, na época. Tentaram então, fazer uma luta dele... com, se eu não me engano, com o Yoshida, o Bebel Duarte, meu amigo, parceiro aqui da confraria, uhum. Conta essa história, até ele que intermediou, mas acabou que não rolou também, né? Então, exatamente pelo que você falou, pressão do pessoal da Kyokushin e tal. Então,
Então, completando, já que você citou, o Bebel que entrou em contato comigo. Ah, tá. O Bebel também. Né? O Bebel, na época, foi o Bebel também, né? Que entrou em contrato e falou, ó, o pessoal tá querendo. Eu falei, ah, rapaz, mas complica agora. Agora é difícil. Agora que eu cheguei no negócio, não vai dar, não. Né? E tem que começar a fazer o treino de wrestling, né? O Francisco Filho chegou até aí na BTT para começar a aprender queda e tal, né? E foi mais ou menos o processo que o Mirko fez, né? O Mirko veio do K1, aí o pessoal botou ele com o Batarelli e o Jara começaram a ensinar a defesa de queda para ele. Ele foi aos pouquinhos, fez uma luta com o Vanderlei, que era um cara que não derrubava, e depois foi aos pouquinhos crescendo no esporte. A estreia dele, Marcelo, você que é mais. A estreia do Mirko foi contra o Yoshida? Pô, eu não tô lembrando. Tacada, Leite, tem a cabeça melhor foi que eu. Tacada. Aqui, foi com tacada, né? Eu não lembro agora qual foi antes, o Vanderlei ou o Tacada, mas eu lembro que o primeiro, assim, o japonês, no caso, foi o Tacada. Eu só não lembro se foi antes ou depois do Vanderlei. Mas você lembra dessa luta com o Yoshida? O Mirko com o Yoshida? É Yoshida, né? Aquele que é do... É Yoshida, sim. É o Yoshida que lutou com o Vanderlei, né? Já foi... Isso. Quer ver? Vou dar uma olhada. Acertou o Fedor uma vez, que o Fedor deu uma sambadinha, assim... Isso. Exato. Tá aqui, ó. A estreia dele foi no Pride 17, lutando com Takada. Tem toda a razão. Foi um empate. É, ele lutou com Fujita, o primeiro MMA... Fujita? Você falou, eu falei... Fujita. Foi a estreia dele no K1 Andy Hug Memorial em 2001. Eu tava nesse evento aí. Eu tava lá... E aí o Mirko acertou uma joelhada, abriu tudo, Fujita. Eu tava falando em Yoshida. Yoshida era do judô, pô. Isso. Yoshida que lutou com o Vanderlei. Mas é o Fujita. Confundi os dois. É. Fujita tomou uma joelhada, ele foi entrar, se foi um single, e subiu o joelho, abriu tudo. No começo da luta, a primeira entrada já. E aí o Mirko ganhou. É, o pessoal do Pride tinha um carinho especial com vocês que vinham do K1, né? Eles botavam a galera também, tipo assim, vamos botar uma galera para dar espetáculo. Não vou botar, por exemplo, o Crawford, que é um ídolo em potencial meu, com o Coleman, né? Que é uma Sim. luta que, porra, não vai casar bem, o Coleman vai derrubar, fazer um ground and pound. Então, ele botava com os caras que podia desenvolver a luta em pé e permitia que ele se desenvolvesse, né? Isso foi o que aconteceu com o Mirko. Ele ficou 3 anos treinando duro ali, daqui a pouco ele já estava no topo do topo, né? E já era considerado o número 2 aí depois do Fedor, até que o Minotauro venceu. Caramba! Histórias, muito bom. Muita história. Gleidson, vamos lá para a gente liberar o homem aí. Não, inclusive, falar do Mirko, né, o Glauber? Tá show. Foi até um colega nosso que perguntou aqui do Mirko. É, você falar um pouquinho dele, principalmente no K1, né? Que ele ganhou mais fama ainda depois que foi pro Pride e tal, chegou a lutar o UFC. Mas qual era o nível dele ali no K1, em comparação aos tops? Boa pergunta. Cara, ele era top, né? Assim, ele fez uma final com o Rusty, né? Ele chegou numa final. Foi o ano 99, tá? Ele chegou na final. O Rusty, naquele ano, aquele foi um ano de Mundial de Kyokushin. Então, nem eu e nem o Sean Francisco Filho participamos do K1 naquele ano, ali do Grand Prix, as finais do ano. Só que no comecinho do ano, o Sean Francisco lutou com o Rusty e nocauteou o Rusty. Nocautaço. Botou no chão. Né? Eu tava no corner do Sean Francisco. E aí, dali, o Sean Francisco foi pro Mundial, ganhou o Mundial de Kyokushin. O Rusty foi o campeão do K1 naquele ano em cima do Mirko. Né? Inclusive, até depois, o Rusty falou em entrevista, eu só ganhei por causa daquele nocaute que o Francisco me deu. Aquele que me botou realmente no que eu precisava melhorar e me botou no trilho. E hoje eu estou comemorando hoje o título porque eu perdi para o Francisco ali atrás. Né? E, pô, se eu não me engano, foi o primeiro, hein? Não foi, não? Foi o primeiro título do Rusty. O Rusty não tinha título ainda. Bacana. Então, o CrossFight Training System fala um troço legal aqui. Vale lembrar que o Cigano tinha um jogo 90% baseado no boxe,
e quando foi treinar com o Glauber, derrubou o Mark Hunt com uma giratória, ele dá o nome, Ushiro Mawashigeri. Ushiro Mawashigeri. Então, né, naquela época, assim, quando o Cigano lutou com o Hunt, eu já não estava com ele, né? Mas a gente treinava, a época que eu estava com ele, a gente ia para a gradezinha, além, vai, agora dá o rodado, vamos girar. E o bicho girando, e o Cigano gosta muito de fazer, de assim, chutar variado e tal. Né? A gente, eu lembro que eu e o Cigano, a gente sempre começava o treino fazendo um joguinho de chute só. O aquecimento era, vamos fazer um bate-bola de chute. Os dois, né, sem caneleira, sem nada, ia lá chutando, tentando pegar o outro. Então, é um cara que gosta, né? De poder incrementar assim. Eu acho que ele tem que incentivar mais isso aí. Né? Vamos, o Cigano pode tirar muita coisa boa de chute ainda. Só para... Agora, Grit, aí, Alô, vai. Só para falar, avisar o Glauber aqui, quem fez a pergunta, o CrossFit Training System, na verdade, explicaram aqui embaixo que é o Chihan Marcos Costa. Sei se o Opa, foi. Grande abraço, Marcos. Parceiraço, né? Chihan do Kyokushin, né? Chihan Marcos Costa tem academia em Pinheiros, né? A gente já lutou muito em campeonato de Kyokushin, eu e ele. A primeira vez que a gente lutou, eu e ele, eu tinha 15 anos. Foi minha primeira vez, um campeonato paulista, eu tinha 15 anos, era um campeonato do paulista juvenil. Perdi para ele. Perdi para ele na balança, critério de... Não, peraí, este foi desempate? Foi desempate na balança. Isso grande abraço. Isso tem muito no karatê, né, Glauber? É interessante contar para a galera que não conhece aí, né, no karatê, quando a luta termina empatada, tem vários critérios que vão definir, né? Isso, então... campeonatos mundiais, vamos dizer assim, né? O top, a luta, quando ela empata 3 rounds consecutivos, o primeiro critério é peso, né? É peso. Que seria um campeonato mundial, são 10 quilos. O atleta mais 10 quilos mais leve, mais de 10 quilos, né? 10, acima de 10 quilos, o mais leve ganha. Se continua empatado, é critério de quebramento. Né? Então, os 32, porque você pega o Mundial de Kyokushin, são quase 200 atletas, é muita gente. Como eu falei, são 3 dias de campeonato. Então, quando chega no domingo, sobram os 32 melhores. Esses 32 fazem uma série de quebramentos de tábua. Fazem 4 quebras. A soma dessas 4 quebras, você carrega no campeonato inteiro. Ela é um critério de desempate. Né? Por exemplo, o Chihan Francisco Filho, ele já perdeu e já ganhou lutas assim. Eu já ganhei luta assim. Ele foi campeão mundial no critério de desempate também, por exemplo. Ele ganhou do japonês na época, o Hajime Kazumi. Ele quebrou uma tábua a mais que o japonês e foi campeão mundial. O que, é considerado assim, um número espetacular em termos de tábua? Só para dar de referência para a galera. Pô, o cara quebrou X tábuas, é um número um pouco acima da média. Então, eu acho que acima de 25... É difícil. 25 tábuas. Assim, cada tábua ela tem uma polegada de espessura. Dá 2,5 cm, né? Cada tábua, uma polegada. Então, por exemplo, o meu melhor foram 24 tábuas. Teve um mundial por categoria de peso em 97, que eu fiz a final com o Chihan Francisco Filho. Foi antes da gente receber o convite pro K1. Eu fiz a final com ele. Ele foi campeão, fui vice. Lá em Tóquio. Então, naquele ano, eu quebrei 24 tábuas. O Adriano de Mello está dizendo aqui que o Everton Teixeira era bom nisso. Muito bom. Muito bom. Tem que estar calejadinho, a mão, a faca da mão, que nós chamamos, né? Cotovelo, são 4 quebras. Você quebra com o punho, com a faca com a faca da mão, com o cotovelo e com o pé, com o calcanhar, de cima para baixo. Então, são 4 quebramentos. E curioso isso que você falou, né? É uma coisa que eu gosto de lembrar também com você, Glauber, que a galera que não está acostumada com o karatê, e me impressionou muito quando eu fiz a matéria, tanto com o Chihan Francisco Filho quanto com a Ademir da Costa, é um dos motivos por vocês do karatê que eu curti serem tão encascorados. Né? Vocês têm um treinamento específico. O Ademir estava me mostrando no cantinho da academia dele, tinha aquele saco. Ele ficava dando ali, sei lá, 100, 200 caneladas ali
pô, a canela do bicho parecia um, sei lá o que, um couro, né? Vocês todos têm essa coisa de terminou o treino, vão dar soco no negócio para calejar, né? Isso, então. O karatê, no geral, ele usa muito isso. Tem um equipamento que nós usamos para calejar a mão, chama makiwara, né? Então, o makiwara tradicional é uma madeira com uma corda enrolada, né? E a gente bate muito ali. Então, assim, a gente... você tem que realmente... você tem que calejar muito a canela, o pé, a mão, o antebraço tomar muito chute. Imagina 3 dias de mundial, você fazer 8 lutas em 3 dias. Na primeira, segunda luta, você machucou, acabou o campeonato para você. Então, você tem que ter, você tem que estar muito, muito calejado, não só para bater, porque se machuca muito batendo, mas para você receber também. Então, a gente caleja não só o que a gente usa para bater, mas caleja o peito, a costela, a barriga, a coxa. Você tem que estar tudo calejado, né? Você tem que ter uma absorção e aguentar, e ter, e criar isso na sua mente, de você aguentar essa dor muito, por muito tempo. Então, não tem jeito. Agora, uma curiosidade, né? Já aconteceu, por exemplo, do atleta quebrar a mão, ou quebrar algum, porra, algum osso do braço numa quebra dessa de tábuas e ficar prejudicado nas lutas? Porque é uma possibilidade, né? Tem sim. Assim, eu mesmo, assim, eu já vi atleta lutar com osso quebrado, costela quebrada. Né? Eu já tive experiência assim, de lutar com costela quebrada, machucar a mão, o pessoal bate lá e trinca a mão, depois mete alguns esparadrapo, alguma coisa ali, vai lutar. Né? Isso daí acontece bastante, Marcelo. Agora, uma curiosidade aqui, também. Fala, Gleitson. Não, só para avisar aqui que a gente estava falando do Everton Teixeira, ele está assistindo o vídeo aí, mandou recado ali para a galera. Grande Everton, nota 10, isso aí é grande fera, inclusive lutou o K1 também, né? Opa, sim, com certeza. O Everton, né, morou no Japão lá com a gente, né? Hoje ele tem, né, é um cara muito, é um atleta muito querido de todos nós, né? É mais um campeão mundial, né? Saudade grande do Everton Teixeira, né? Grande amigo nosso, né? Grande sensei. Chegou até depois para ir, né, pro MMA também, grande Everton. Isso. Então, na época lá no Cigano, ele tava lá em Salvador, treinava lá, né? Dória. Treinava, verdade, lá, bem lembrado. Treinou grande bastante. E agora onde ele tá dando aula hoje, como é que tá o Everton? Pra gente também fazer a propaganda dele aqui. Então, o Everton, eu não sei, assim, ele teve uma época que ele tava lá no Corinthians, né? Ele tava lá junto, né? A gente até fez alguns camps do Cigano lá no Corinthians. Ele ficou um bom tempo lá, assumiu o MMA do Corinthians. Agora eu não sei, rapaz, como é que tá o Everton. Ele está aqui, né, no bate-papo, se... daqui a pouco ele conta aí para a gente. Então, o Everton, ele está como coach, né? Ele está com função de coach também, coach esportivo, né? Orientando atletas e tudo mais. Ele tem um trabalho bastante atuante nesse sentido. Pô, bacana. Se eu não me engano, quando ele venceu esse Mundial, ele estava... Até me corrija, Everton, se eu estiver errado. Eu estava cobrindo lá, me impressionou muito que ele era faixa marrom na época. Se eu não me engano, ele não era preto ainda na época. Uhum. Não, ele marrou, ele já pegava os russos lá, já ia. Você era braba, né? Olha, tem até o Adriano, é o Adriano, não, é o Carlos Barbieri, tá lembrando um negócio legal aqui. Falou: olha, o Chihan Francisco ganhou do Peter porque quebrou ou cortou a canela, né? O calejamento é importantíssimo. Eu não sei se o Peter quebrou a canela que ele quis dizer. Não, o Peter, o que acontece? O Peter, num chute, num low, pegou na ponta do joelho do Chihan Francisco e abriu a canela dele, abriu um corte, dava até para ver o osso. E na hora ali, teve que interromper a luta. Aí o vitorioso foi o Chihan Francisco. Mas que o filho acabou ganhando assim, né? Então, porque abriu toda a canela. Tanto depois, se você pegar lutas do Peter Arts, ele usa um extensor, um meião, cobrindo a canela inteira. Depois, o resto da carreira dele, ele sempre usou esse extensor. Na direita dele. Que curioso isso, não tinha me ligado. Agora, uma coisa curiosa que eu queria te perguntar, que eu vi ali no teu histórico,
né, que eu achei muito interessante, é que você, com 11 anos, foi treinar Kyokushin e levou a família inteira. Eu achei essa história curiosa. Primeiro, a primeira coisa que eu ia te perguntar, historicamente, a curiosidade, o seu Glauber Feitosa, não é um nome tão comum, né? Tem um detalhe curioso nesse nome aí, que normalmente a gente vê Glauber, né? Você deve ter sofrido na escola muito. Todo mundo chama de Glauber. Até que não, Marcelo. Assim, é Glauber, né? Então, muita gente chama Glauber. O meu não tem R, né? É Glauber, sem R. Mas até acostumado, né? O pessoal chama Glauber, não tem problema, não. Mas, assim, né? A minha família é nordestina, né? Meu pai e minha mãe cearenses. E meu pai e minha mãe viu esse nome em algum lugar. Depois eu vim ver o nome alemão, né? Não sei se você lembra do Stefan Leko. Lógico. Stefan Leko chegou para mim e seu nome é alemão. E no K1, nem lembro que K1 que foi, ele chegou para mim, seu nome é alemão. Aí o que, que significa? Believe. É acreditar. Eu falei, pô, que legal. Eu não sabia. Que maneiro. Né? E aí eu falei, pô, legal. Né? Stefan Leko lutou MMA também. Né? E aí, mas assim, voltando lá na família, eu comecei a treinar lá atrás, em 85, porque gostava de ver filme, aquela coisa de filme de luta, aquele moleque, tinha 11 anos, pô, né? Você quer fazer luta. E aí tinha uma academia de karatê no caminho da escola, eu passava de ônibus, olhava, tem academia, eu vou vir aqui. Fui lá assistir um treino, meu pai foi lá, me levou para assistir um treino, e aí eu entrei. Depois de um mês, o meu irmão mais novo, o meu irmão, na época, 5 anos mais novo, 6 aninhos ali, o Glauber tá treinando, eu quero treinar também. Aí, então, põe o pequeno. Só que eu ia de ônibus sozinho para a escola. Naquela época, 11 anos, eu ia de ônibus e voltava. Né? Naquela época, ainda não estava tão essa loucura de violência como é hoje. Oh, com certeza. Né? Então, eu tinha mais, a molecada tinha mais liberdade ainda. Então, aí meu pai falou assim, pô, agora o pequeno vai, eu vou ter que levar os dois lá para a academia. Não dá para deixar o pequeno sozinho com o Glauber. Aí meu pai foi. Meu pai ficou um mês sentado lá no banco, assistindo o treino. Falou, pô, tô perdendo tempo. Eu fico aqui assistindo a molecada treinar, eu vou treinar também. Aí começou a treinar. Aí minha mãe ficava sozinha em casa vendo novela. Aí minha mãe, pô, tá todo mundo treinando, eu fico sozinho em casa, tô sozinho aqui. Eu vou treinar também. E no outro mês ela entrou também. Que barato, foi... cara. Aí todo mundo, a família inteira ia treinar. Né? Aí a minha mãe, ela treinou 2 anos, os problemas de saúde, acabou parando. Meu pai e meu irmão pegaram faixa preta também. Porra, que legal, cara. Imagina então, o orgulho deles quando viram você campeão do K1 em 2005. Deve ter sido uma choradeira na família danada. Legal, eles sabem, né, toda a batalha aí, e eu devo demais ao meu pai, né, o meu pai, ele não só se contentou em treinar, ele sofria junto, ele chegou a participar de campeonato para sentir o que eu sentia, ele passou de campeonato paulista, ele foi vice-campeão paulista em 88, para ver como é que é, e depois ele tinha uns treinos especiais lá na Liberdade. Era um treino, era sábado à noite, das 6 às 9 da noite. Sabadão. Vamos lá, eu, molecão, treinando. Pô, molecada naquela época, com 15, 16 anos, você quer sábado à noite, você quer ir pra balada, você quer, né? Não, treinar. Vamos lá, 6 às 9 da noite, no sábado. E meu pai ia junto. Ele falou, não, eu vou treinar com você. E sofria junto. Era um baita treino com o Shihan Zobe, né? Então, eu tive essa felicidade de ter uma família presente e atuante em todos os sentidos. Senhor, pô, muito Gonçalo, legal. Né? O seu Gonçalo, né? O Adriano Tucungu aqui está falando. Grande seu Gonçalo. É Gonçalo Feitosa. Isso aí, pô. Bacana. Que história maneira, cara. Porra, muito legal o papo aqui. A gente nem sentiu, né, Gleison? Pô, já está mais de 1h30 aí, pô. Caramba! Né? Papo é bom demais. Ô, Glauber, deixa eu te perguntar uma curiosidade também, uma opinião sua, no caso.
Quem são os principais strikers do MMA para você, assim, os melhores, tecnicamente falando, quem você gosta de assistir, principalmente ali no UFC, né, que é mais conhecido? Capaz, os principais strikers. Assim, eu vou colocar um pessoal que, por exemplo, apesar de todas as polêmicas e tudo, o John Jones, para mim, ele está um passo à frente em muita coisa ainda. Né? Apesar de tudo, tudo que já aconteceu ali na carreira dele. Para mim, é um cara que ele tem, ele sabe bater com a mão, cotovelo, distância, controle. Ele sabe usar a envergadura dele. Às vezes, tem cara que tem envergadura, mas não sabe usar. O bichão sabe usar a envergadura. Né? Outros, o Anderson no auge dele, né, dominou muita coisa. Rapaz, hoje, um cara que eu vi uma vez, assim, eu não consigo às vezes citar determinada pessoa, mas eu sinto, quando às vezes eu vejo uma luta, eu vejo uma coisa que eu identifico, me marca. Por exemplo, eu acho que foi o UFC isso, o Miocic, ele lutando com o Roy Nelson. Não sei se você lembra dessa luta. Eu vi ele detonou o Roy Nelson estrategicamente, batendo corretamente aquilo que eu sempre vi. Eu pensei, cara, como é que os caras não fazem isso no cara? E ele foi lá, andou fugindo da mão direita do Roy Nelson, colocando o soco por cima da mão esquerda dele, fazendo toda aquela coisa... se tornando uma coisa simples. Né? A gente sabe que não é simples, mas de tão bom que foi, ele mostrou uma simplicidade ali. Né? Eu já tinha visto, por exemplo, um cara que eu até lutei, o Sheik Kongo. Eu lutei com o Sheik Kongo já. Eu lutei lá na casa dele, lá em Paris. O Sheik Kongo lutou com o Ray Nelson, tomou nocautão, fazendo um erro infantil. Né, de trocação, como é que você... O Roy Nelson, ele anda com aquela mão direita dele armada o tempo inteiro. Aí o Kongo me chuta com a perna direita, com a cabeça caindo já para a mão direita do homem. Tomou um soco, caiu sentado. Como é que você faz isso? Um cara com experiência de luta em pé. Entendeu? Então, para mim, não só o cara virtuoso, um cara que luta bonito, mas ele tem que ter estratégia. Ele tem que saber o que usa. Então, eu gosto do John Jones porque ele consegue mudar, às vezes, a luta ou colocar a luta de uma maneira que ele leva vantagem. Né? Traz o pacote completo também, né, Glauber? O cara traz o wrestling ainda, quando precisa ele derruba e finaliza. Realmente, concordo com você, que está um passo à frente aí. Pra... E só uma outra análise, Glauber, por favor. O que você acha da movimentação e do jogo em pé do Conor McGregor, cara? Cara, eu assim, ele tem muita qualidade, cara, o Conor, né? Apesar do trash talk e tudo, mas realmente eu gosto da movimentação dele, né? É um pouco diferente do que a gente está muito acostumado. Ele joga muito de lado, ele gosta de dar um chute lateral, mas às vezes você sai um pouco daquele comum que a maioria faz. Isso aí acaba tendo efetividade. Às vezes você põe em xeque o outro lado, porque você se coloca de uma posição diferente da maioria. O Conor, ele consegue fazer isso. Né? Ele voltando lá no Shotokan, ele consegue pegar golpe com a pessoa entrando, muito bom. Infelizmente, ele pegou Aldo assim, naquele dia. Né? O Aldo entrando e caiu para a mão dele. Né? Mas o Conor, quer ver, só lembrando, eu vi o Conor, a gente tava, eu tava acompanhando o Shogun uma vez, se eu não me engano foi contra o Brandon Vera, o Shogun lutou contra o Brandon Vera, foi em Los Angeles, o UFC, não lembro que UFC que era, e no mesmo vestiário que a gente tava o Conor, não era ninguém ainda, ele tava no cantinho dele, aquecendo, batendo lá, fazendo, eu olhei assim, pô, bicho diferente. Né, o bicho meio de lado lá, colocando um chutinho lateral, né, abaixando bem, assim, fazendo aqueles socos.
Falei, caramba, esse cara é diferente desses outros. Mas nunca, mas não me chamou a atenção naquele dia. E não chamou, ele não era ninguém ainda, não era conhecido. Daí virou o que virou. Né? Mas eu acho que, às vezes, independente do seu estilo, você inovar com efetividade como ele fez, é muito bom. Agora, aproveitando aqui, eu vou aproveitar de mais uma análise sua. Você que lutou com os maiores strikers da história do esporte, né? Quem você diria que tem o soco mais forte que você já viu, o chute mais forte que você já viu? Soco? Putz, soco para mim, assim, eu vou citar dois caras que eu treinei, né? O Chan Francisco Filho, para mim, é o soco mais forte. Batia, meu amigo. A gente defendia com luva. E a mão direita dele é muito pesada. Porque eu treinei com o Ray Sefu. O Ray Sefu, no auge dele ali, ele bateu de frente com o Mike Bernardo no box e ganhou do Mike Bernardo um box. Então, para mim, tecnicamente, em precisão, o Ray estava na frente de todo mundo. Agora, numa pancada só, era o Chan Francisco, né, nessa mão direita. Chute, para mim, né, chute bonito, tecnicamente era o Andy. Agora, pancada, o Peter Arts. Acho que pancada mesmo era o Peter. Eu lutei com o Krokop, mas eu não... Né, o pessoal fala aquela canhota, aquela pancada. E eu não sei, naquela luta, eu não sei se foi o jeito que eu me coloquei na luta. Ele não conseguiu usar muito bem o chute dele, não. Então, eu não consigo avaliar direito. O Pedro Rizzo, uma vez, né, Gleidson, conversando com a gente, falou que o soco mais duro que ele já viu na vida dele foi até o Lucas Diego Jardim, que está falando isso, o do Branco Cicati, que era o veio antes. Então, parecia um poste caindo na cabeça. Então, o Branco, né, ele foi o primeiro campeão do Cão em 93. Ele foi o primeiro campeão. Mas eu nunca... Eu cruzei ele evento, mas ele como espectador ali. Eu nunca tive a oportunidade de lutar ou de fazer uma preparação contra ele, nem eu e nem o Chan Francisco, filho, ninguém, assim. Então, o meu contato com ele foi muito pouco, com o Branco. Show de bola. Bom, para terminar, Gleidson, tem mais alguma? Eu ia perguntar para ele, Gleidson, sobre esse novo evento, né, de mãos peladas, como é que você vê? O Gleidson fez essa pergunta até para o Marco Rui semana passada, eu ia fazer a mesma para você. Como é que você vê esse evento agora de boxe sem luvas? Cara, complicado isso, né? Então, eu já vi notícia, eu não cheguei a ver luta ainda. Né? Eu vi notícia ali, mas eu acho que não tem necessidade. Acho que não tem o porquê isso. Né? Eu acho que para ver dois caras se arrebentando sem uma proteção na mão, complicado, né? Eu acho que regride um pouquinho, né? Eu não me interessaria em ver. Eu, como profissional, como alguém que lutou, apesar de lutar sem luva no Kyokushin, mas é lógico, a gente não bate na cabeça. Eu acho que acaba regredindo um pouquinho em muita coisa aí. Eu não sou muito atrás, não. Né, nesse momento que a gente está vivendo aí com a preocupação da encefalopatia traumática crônica, né? Todos os atletas estão diminuindo o número de sparrings, a tendência natural. Você vê que tem atletas hoje que não estão praticamente fazendo sparring para o MMA para exatamente aumentar a carreira. Né? Uhum. Quer dizer, os caras saindo na porrada, na mão pelada, realmente é um troço que eu concordo com você. Não dá, não. Não faz muito sentido, né? Não faz disso. Não me atrai em nada. É isso. Gleidson, mais algum podemos? Cara, deixa eu só agradecer a galera aqui, cara. Pô, graças à presença aí do Glauber. Acho que tem uma comunidade enorme do Karatê aqui assistindo a gente, legal, cara. Tá aqui o Lucas Diego, o Adriano Tucunduva de Melo, Carlos Barbieri, o Sensei Carlos Neto, enfim, tem uma galera aqui, pô, só agradecer a todo mundo aí mais uma vez, agradecer ao Glauber também, falar pra galera aproveitar, se inscrever no nosso canal, acompanhar as resenhas aí, que sempre tem bastante história. E só chamando a galera, semana que vem vai ter uma surpresinha aí, estamos
praticamente fechando, trazer o Rei Zulu semana que vem, galera. Então fiquem ligados aí, terça-feira que vem, o lendário Rei Zulu deve estar com a gente aqui também, batendo papo. E, pô, Glauber, mais uma vez, muito obrigado. Foi um dos papos mais leves aqui. Legal. Que a gente teve nesses quase 100 resenhas que a gente fez aí. Foi uma verdadeira aula aí. Que legal, obrigado, que legal. Fico feliz demais do convite, né? Agradeço demais aí, né, a gente poder conversar aí, relembrar um pouquinho, né, de uma época assim dourada que eu tive na minha vida, e agradecer a todo mundo que acompanhou, né, e que depois posteriormente vai lá clicar no linkzinho e assistir também um pouquinho, né, quem não teve a oportunidade de assistir hoje vai lá clicar e assistir. Agradecer demais o trabalho e parabenizar você, Marcelo Alonso aí, o Gleison Venga, toda a equipe. Eu sei que não é só vocês dois, mas tem uma equipe aí por trás. Ontem o Leonardo entrou em contato comigo, né, para fazer um teste. Léo Fábio, amanhã vai pegar esse teu vídeo agora, vai fazer um vídeo de 10 minutos, só com os melhores momentos, a gente botar no Instagram, vamos te passar também para a gente divulgar aí, galera do Karatê toda assistindo. Agradeço demais. Né, um grandioso aí para todo mundo do Karate Kyokushin e para todas as outras artes também que reservaram um tempinho de cada um para poder assistindo aqui a gente e interagindo também. Grande abraço, muito obrigado. A gente que agradece, mestre. Grande abraço e até semana que vem, galera. Valeu. Abração.